autor do terceiro gol na vitória sobre o Atlético Goianiense, o atacante Alessandro explicou o porquê não comemorou. Eu não comemorei porque eu falei na saída ali do campo que a gente batalha muito, né? E às vezes o resultado não aparece e a gente tinha um objetivo muito grande, que era o acesso e ver esse acesso longe. Então eu falei que não tinha muito motivo, porque o grupo tinha uma esperança muito grande de jogar as últimas partidas com a chance maior de acesso, então nós não conseguimos isso. Então não vi muito motivo para comemorar, devido a esse objetivo nosso estar muito longe. Mas o jogador fez questão de dedicar o gol ao amigo Fábio Júnior. O Fábio é um cara que eu conheci. Não conheci ele pessoalmente quando eu cheguei aqui em 2011 e vi que era um cara profissional acima de tudo, vive todo dia ali jogando ou não jogando profissionalmente, é o mesmo cara. E todo mundo sabe que o Fábio está batalhando, não conseguiu marcar ainda nesse campeonato, mas todo mundo sabe da vontade, a importância dele para o grupo. E, acima de tudo, um cara excepcional, humilde, acima de tudo. Então, eu fiz o gol, já estava com isso na cabeça, fazer uma homenagem. Até queria fazer mais um e dar um abraço nele, mas o pessoal tumultuou um pouco o banco ali. Mas foi uma homenagem devido a essas situações que, às vezes, não só ele, mas o Marcão viveu também algum tempo e eu fazia alguns jogos que não marcava. Alessandro contou como os atacantes fizeram para superar essa fase. Só com trabalho, a gente treina muita finalização acima de tudo. Eu converso mais com o Fábio, né? A gente discutia algumas situações de jogo. Às vezes o Silas optava por jogar com um atacante só, então a gente encontra uma certa dificuldade. E alguns jogos que eu joguei aqui não tive oportunidades de fazer gol. A gente corre para um lado, corre para o outro e não tem situações para fazer. Às vezes o torcedor não entende, a gente fica triste porque quer fazer a alegria do torcedor, quer dar a vitória. E a gente nunca desanimou. Exemplo disso foi o jogo de hoje. E é por isso que, mesmo complicado, o grupo mantém viva a esperança no acesso. A gente sente que está bastante distante, tem esperança, a gente tem que fazer nosso dever de casa, como eu falei, ser profissional, mas a gente vê que o adversário também tem boas campanhas dentro de casa, então é batalhar, trabalhar, tem 2 semanas e vamos esperar para ver o que acontece na última rodada.